Oi, gente, bom dia, tudo bom com vocês? Bom, nós vamos começar mais um vlog hoje, então vou passar aqui em vários locais aqui nessa região, que vai ter aqui o Museu dos Touros, tem aqui a sinagoga, tem vários locais. Eu vou fazer uma tomada rápida de cada, porque eu vou entrar e sair, entrar e sair, entrar e sair, então não vai dar para ficar assim muito tempo filmando. Mas então bora lá conhecer um pouquinho mais aqui de Córdoba, aqui no Centro Histórico, vamos lá? Olha, gente, aqui ó, Zoco, Mercado Municipal de Artesanato. Tinham me falado desse mercado aqui, que diz que tem aqui umas bijuterias de origem árabe e tal, sabe? Então vamos conhecer aqui. Ai, que lindo! A música tocando. Tava filmando e eu nem vi. Olha eu lá atrás, gente. Aqui é o Museu del Toro. Vou ver lá quanto que tá para entrar. Aqui é outra entrada daquele mercado que a gente já saiu, o Zoco. Tem outra entradinha aqui, ó. A gente passa por lá, tá vendo? Já fomos lá, ó. Agora eu vou lá na sinagoga. Olha essas ruínas, que graça, gente. Então, gente, lá sinagoga. Vamos entrar aqui para conhecer. Sinagoga bem pequenininha para visitar, mas muito bonita também. Eu vou ver o que que tem aqui no meu papelzinho e ver para que lado que a gente vai agora, tá? Pera aí. Gente, eu estou aqui no Museu Sefardita. E é legal, assim, porque eu acho que eu tenho origem aqui, Sefardita. Meus ancestrais aqui são Sefarditas, eu acho. Eu arrepio em tudo, viu, gente? Aí ele falou pra mim que eu podia ficar visitando essas salas aqui, ó, que não estão incluídas na visita guiada. E depois ele vai 11 horas, eu volto lá pra fazer com o guia. Ai, gente, que coisa maravilhosa, viu? Que será que eu arrepio tanto com essas coisas, né? Acho que porque é bonito, né? Ai, Jesus Cristo. Perna da gente fica moído, o corpo fica moído, mas a mente e a alma ficam renovadas. Olha que coisa fantástica. Olha isso. La otra opción ya la hemos visto, es el exilio en ciudades como Estambul, Esmirna, Salónica.
Pasen por aquí. Miren, esa institución es la Inquisición Española, ¿vale? La Inquisición Española va a surgir en el siglo XV cuando los reyes católicos consumen. Dice así. Gente, que maravilhoso essa casa de Sefarad aqui que eu vim, viu? Maravilhoso. E essa finalização aqui com o moço cantando, Alex cantando, foi de arrepiar, viu? Olha, a Museu de Alquimia, 6 euros. Já paguei 4 lá, 5 lá, 6K. Olha que bonito. Não sei se eu não vou querer vir aqui também. Olha que lindo. Gente do céu, pior que eu tô com o meu olho, tá me dando umas fisgadas do jeito que eu tive, aquela doença que eu tive lá em Portugal, eu senti uma dor também aqui, ó, casa de Andaluzia. Acho que eu vou comer primeiro, depois eu venho resolver se eu vou fazer isso aqui, no Museu de Alquimia e também na casa de Andaluzia. Vamos ver o que, que temos para ver aqui. Bom, gente, então vou finalizar mais esse vídeo aqui com vocês, que eu finalizei na casa de Sefarad aqui. Ai, gente, fantástico. Eu tava conversando com ele logo que eu entrei e eu acho que eu tenho origem sefardita. Eu não sei se fala sefardita ou Sefarad. Eu acho que eu tenho origem. Ele perguntou qual que era meu sobrenome. Eu falei que era Carvalho. Ele falou que provavelmente eu tenho, assim, origem sefardita também. Porque, gente, é uma emoção muito grande. Que nem ele falou pra mim, é uma coisa espiritual. Você sente ali uma vibração. É uma coisa fantástica, viu? Se você tem também um local que você sente que você tem origem ali, com certeza você se emociona também. E eu devo de ter, sim, essa origem aqui. Porque desde que eu cheguei em Sevilha, a vibração minha energética era outra. Mesmo eu tendo essa paixão por Portugal que eu tenho também, quando eu cheguei aqui na Espanha foi uma coisa assim surreal, viu? Só fazendo pesquisa mesmo para saber aqui da minha origem. Quem sabe se numa pesquisa aí de DNA, porque tem uma pesquisa que você faz de DNA que você descobre onde que é a sua origem mesmo ali através do DNA, né? Talvez eu faça essa pesquisa aí para ver de onde que é assim os meus ancestrais que eles são. Bom, então vou deixar um abraço para vocês, vou finalizar o vídeo, vou almoçar que eu tô com fome ou comer um lanchinho, não sei ainda o que que eu vou fazer. E vou continuar saindo ainda até ter bateria aqui na minha câmera e no meu celular. Bom, se você gostou, não esquece então de deixar um like aqui pro canal, se inscrever se você não é inscrito ainda. E eu espero vocês aí em mais vídeo ainda aqui em Córdoba. Um grande abraço, tchau! A sorte é que é tudo pertinho, porque tava fechado. Ela teve que dar a volta toda aqui pra sair lá numa coisa. De onde puedo comer uma cosita?